Luiz Vieira e seja bem-vindo ao canal Método Alfa. Esta meditação hipnótica para ouvir enquanto dorme, você vai enviar comandos mentais na direção da pessoa que você gosta, para despertar o pensamento dessa pessoa por você, para fazer esse alguém ficar com o pensamento fixado em você, para essa pessoa pensar em você sem parar. Tudo isso será feito através da imaginação, para criar uma crença na mente subconsciente de que essa pessoa especial está pensando em você sem parar. Conforme ensina a lei da atração, aquilo ao que acreditamos subconscientemente tende a virar nossa realidade. Durma alimentando essa crença de pensamento fixo em você e veja o que pode acontecer em sua vida amorosa. Antes de prosseguir, eu peço que você clique no like, deixe um gostei neste vídeo para que outras pessoas também possam ter acesso a este exercício amoroso. E se você quiser ter acesso a técnicas ainda mais aprofundadas para atrair uma pessoa, fazer uma pessoa gostar de você, se apaixonar e pensar em você o tempo todo, você precisa clicar no primeiro link da descrição deste vídeo e conhecer o treinamento mental Método Alfa. Feche os olhos agora. Respire profundamente. Sinta o seu corpo relaxar. Se acalme e sinta-se bem. Agora imagine essa pessoa à sua frente. A pessoa que você quer que pense em você sem parar está muito feliz à sua frente. Essa pessoa gosta de estar na sua presença. Agora você vai hipnotizar essa pessoa, usando o famoso espiral da hipnose com o seu dedo. Em sua imaginação, aproxime-se da pessoa e erga o dedo indicador da sua mão direita. Comece a girar o dedo, formando um círculo no ar, enquanto a pessoa amada está olhando fixamente o seu dedo, seguindo os movimentos. Veja essa pessoa sendo hipnotizada por você. Continue girando os seus dedos. Veja os olhos dessa pessoa se fechando gradativamente. A pessoa relaxa e prepara-se para receber suas sugestões. Em sua imaginação, abrace essa pessoa e diga mentalmente no ouvido dela: você pensa em mim sem parar. Você pensa em mim o dia todo. Você pensa em mim sem parar. Você pensa em mim o dia todo. Você pensa em mim sem parar. Você pensa em mim o dia todo. Vá repetindo este comando, enquanto a vibração dessas palavras vai sendo levada na direção dessa pessoa, onde ela estiver fisicamente. Ela estará recebendo a sua sugestão hipnótica. Você pensa em mim sem parar. Você pensa em mim o dia todo.
Você pensa em mim sem parar. Você pensa em mim o dia todo. Você pensa em mim sem parar. Você pensa em mim o dia todo. Deixe o sono chegar. Adormeça, enquanto sua mente subconsciente continua a enviar os comandos mentais na direção dessa pessoa. Você pensa em mim sem parar. Você pensa em mim o dia todo. Você pensa em mim sem parar. Você pensa em mim o dia todo. Você pensa em mim sem parar. Você pensa em mim o dia todo. Você pensa em mim sem parar. Você pensa em mim o dia todo. Você pensa em mim sem parar. Você pensa em mim o dia todo. Você pensa em mim sem parar. Você pensa em mim o dia todo. Você pensa em mim sem parar. Você pensa em mim o dia todo. Você pensa em mim sem parar. Você pensa em mim o dia todo. Você pensa em mim sem parar. Você pensa em mim o dia todo. Você pensa em mim sem parar. Você pensa em mim o dia todo. Você pensa em mim sem parar. Você pensa em mim o dia todo. Você pensa em mim sem parar. Você pensa em mim o dia todo. Você pensa em mim sem parar. Você pensa em mim o dia todo. Você pensa em mim sem parar. Você pensa em mim o dia todo. Você pensa em mim sem parar. Você pensa em mim o dia todo. Você pensa em mim sem parar. Você pensa em mim o dia todo. Você pensa em mim sem parar. Você pensa em mim o dia todo. Você pensa em mim sem parar. Você pensa em mim o dia todo. Você pensa em mim sem parar. Você pensa em mim o dia todo.
Você pensa em mim sem parar. Você pensa em mim o dia todo. Você pensa em mim sem parar. Você pensa em mim o dia todo. Você pensa em mim sem parar. Você pensa em mim o dia todo. Você pensa em mim sem parar. Você pensa em mim o dia todo. Você pensa em mim sem parar. Você pensa em mim o dia todo. Você pensa em mim sem parar. Você pensa em mim o dia todo. Você pensa em mim sem parar. Você pensa em mim o dia todo. Você pensa em mim sem parar. Você pensa em mim o dia todo. Você pensa em mim sem parar. Você pensa em mim o dia todo. Você pensa em mim sem parar. Você pensa em mim o dia todo. Você pensa em mim sem parar. Você pensa em mim o dia todo. Você pensa em mim sem parar. Você pensa em mim o dia todo. Você pensa em mim sem parar. Você pensa em mim o dia todo. Você pensa em mim sem parar. Você pensa em mim o dia todo. Você pensa em mim sem parar. Você pensa em mim o dia todo. Você pensa em mim sem parar. Você pensa em mim o dia todo. Você pensa em mim sem parar. Você pensa em mim o dia todo. Você pensa em mim sem parar. Você pensa em mim o dia todo. Você pensa em mim sem parar. Você pensa em mim o dia todo. Você pensa em mim sem parar. Você pensa em mim o dia todo. Você pensa em mim sem parar. Você pensa em mim o dia todo. Você pensa em mim sem parar. Você pensa em mim o dia todo.
Você pensa em mim sem parar. Você pensa em mim o dia todo. Você pensa em mim sem parar. Você pensa em mim o dia todo. Você pensa em mim sem parar. Você pensa em mim o dia todo. Você pensa em mim sem parar. Você pensa em mim o dia todo. Você pensa em mim sem parar. Você pensa em mim o dia todo. Você pensa em mim sem parar. Você pensa em mim o dia todo. Você pensa em mim sem parar. Você pensa em mim o dia todo. Você pensa em mim sem parar. Você pensa em mim o dia todo. Você pensa em mim sem parar. Você pensa em mim o dia todo. Você pensa em mim sem parar. Você pensa em mim o dia todo. Você pensa em mim sem parar. Você pensa em mim o dia todo. Você pensa em mim sem parar. Você pensa em mim o dia todo. Você pensa em mim sem parar. Você pensa em mim o dia todo. Você pensa em mim sem parar. Você pensa em mim o dia todo. Você pensa em mim sem parar. Você pensa em mim o dia todo. Você pensa em mim sem parar. Você pensa em mim o dia todo. Você pensa em mim sem parar. Você pensa em mim o dia todo. Você pensa em mim sem parar. Você pensa em mim o dia todo. Você pensa em mim sem parar. Você pensa em mim o dia todo. Você pensa em mim sem parar. Você pensa em mim o dia todo. Você pensa em mim sem parar. Você pensa em mim o dia todo. Você pensa em mim sem parar. Você pensa em mim o dia todo.
Você pensa em mim sem parar. Você pensa em mim o dia todo. Você pensa em mim sem parar. Você pensa em mim o dia todo. Você pensa em mim sem parar. Você pensa em mim o dia todo. Você pensa em mim sem parar. Você pensa em mim o dia todo. Você pensa em mim sem parar. Você pensa em mim o dia todo. Você pensa em mim sem parar. Você pensa em mim o dia todo. Você pensa em mim sem parar. Você pensa em mim o dia todo. Você pensa em mim sem parar. Você pensa em mim o dia todo. Você pensa em mim sem parar. Você pensa em mim o dia todo. Você pensa em mim sem parar. Você pensa em mim o dia todo. Você pensa em mim sem parar. Você pensa em mim o dia todo. Você pensa em mim sem parar. Você pensa em mim o dia todo. Você pensa em mim sem parar. Você pensa em mim o dia todo. Você pensa em mim sem parar. Você pensa em mim o dia todo. Você pensa em mim sem parar. Você pensa em mim o dia todo. Você pensa em mim sem parar. Você pensa em mim o dia todo. Você pensa em mim sem parar. Você pensa em mim o dia todo. Você pensa em mim sem parar. Você pensa em mim o dia todo. Você pensa em mim sem parar. Você pensa em mim o dia todo. Você pensa em mim sem parar. Você pensa em mim o dia todo. Você pensa em mim sem parar. Você pensa em mim o dia todo. Você pensa em mim sem parar. Você pensa em mim o dia todo.
Você pensa em mim sem parar. Você pensa em mim o dia todo. Você pensa em mim sem parar. Você pensa em mim o dia todo. Você pensa em mim sem parar. Você pensa em mim o dia todo. Você pensa em mim sem parar. Você pensa em mim o dia todo. Você pensa em mim sem parar. Você pensa em mim o dia todo. Você pensa em mim sem parar. Você pensa em mim o dia todo. Você pensa em mim sem parar. Você pensa em mim o dia todo. Você pensa em mim sem parar. Você pensa em mim o dia todo. Você pensa em mim sem parar. Você pensa em mim o dia todo. Você pensa em mim sem parar. Você pensa em mim o dia todo. Você pensa em mim sem parar. Você pensa em mim o dia todo. Você pensa em mim sem parar. Você pensa em mim o dia todo. Você pensa em mim sem parar. Você pensa em mim o dia todo. Você pensa em mim sem parar. Você pensa em mim o dia todo. Você pensa em mim sem parar. Você pensa em mim o dia todo. Você pensa em mim sem parar. Você pensa em mim o dia todo. Você pensa em mim sem parar. Você pensa em mim o dia todo. Você pensa em mim sem parar. Você pensa em mim o dia todo. Você pensa em mim sem parar. Você pensa em mim o dia todo. Você pensa em mim sem parar. Você pensa em mim o dia todo. Você pensa em mim sem parar. Você pensa em mim o dia todo. Você pensa em mim sem parar. Você pensa em mim o dia todo.
Você pensa em mim sem parar. Você pensa em mim o dia todo. Você pensa em mim sem parar. Você pensa em mim o dia todo. Você pensa em mim sem parar. Você pensa em mim o dia todo. Você pensa em mim sem parar. Você pensa em mim o dia todo. Você pensa em mim sem parar. Você pensa em mim o dia todo. Você pensa em mim sem parar. Você pensa em mim o dia todo. Você pensa em mim sem parar. Você pensa em mim o dia todo. Você pensa em mim sem parar. Você pensa em mim o dia todo. Você pensa em mim sem parar. Você pensa em mim o dia todo. Você pensa em mim sem parar. Você pensa em mim o dia todo. Você pensa em mim sem parar. Você pensa em mim o dia todo. Você pensa em mim sem parar. Você pensa em mim o dia todo. Você pensa em mim sem parar. Você pensa em mim o dia todo. Você pensa em mim sem parar. Você pensa em mim o dia todo. Você pensa em mim sem parar. Você pensa em mim o dia todo. Você pensa em mim sem parar. Você pensa em mim o dia todo. Você pensa em mim sem parar. Você pensa em mim o dia todo. Você pensa em mim sem parar. Você pensa em mim o dia todo. Você pensa em mim sem parar. Você pensa em mim o dia todo. Você pensa em mim sem parar. Você pensa em mim o dia todo. Você pensa em mim sem parar. Você pensa em mim o dia todo. Você pensa em mim sem parar. Você pensa em mim o dia todo.
Você pensa em mim sem parar. Você pensa em mim o dia todo. Você pensa em mim sem parar. Você pensa em mim o dia todo. Você pensa em mim sem parar. Você pensa em mim o dia todo. Você pensa em mim sem parar. Você pensa em mim o dia todo. Você pensa em mim sem parar. Você pensa em mim o dia todo. Você pensa em mim sem parar. Você pensa em mim o dia todo. Você pensa em mim sem parar. Você pensa em mim o dia todo. Você pensa em mim sem parar. Você pensa em mim o dia todo. Você pensa em mim sem parar. Você pensa em mim o dia todo. Você pensa em mim sem parar. Você pensa em mim o dia todo. Você pensa em mim sem parar. Você pensa em mim o dia todo. Você pensa em mim sem parar. Você pensa em mim o dia todo. Você pensa em mim sem parar. Você pensa em mim o dia todo. Você pensa em mim sem parar. Você pensa em mim o dia todo. Você pensa em mim sem parar. Você pensa em mim o dia todo. Você pensa em mim sem parar. Você pensa em mim o dia todo. Você pensa em mim sem parar. Você pensa em mim o dia todo. Você pensa em mim sem parar. Você pensa em mim o dia todo. Você pensa em mim sem parar. Você pensa em mim o dia todo. Você pensa em mim sem parar. Você pensa em mim o dia todo. Você pensa em mim sem parar. Você pensa em mim o dia todo. Você pensa em mim sem parar. Você pensa em mim o dia todo.
Você pensa em mim sem parar. Você pensa em mim o dia todo. Você pensa em mim sem parar. Você pensa em mim o dia todo. Você pensa em mim sem parar. Você pensa em mim o dia todo. Você pensa em mim sem parar. Você pensa em mim o dia todo. Você pensa em mim sem parar. Você pensa em mim o dia todo. Você pensa em mim sem parar. Você pensa em mim o dia todo. Você pensa em mim sem parar. Você pensa em mim o dia todo. Você pensa em mim sem parar. Você pensa em mim o dia todo. Você pensa em mim sem parar. Você pensa em mim o dia todo. Você pensa em mim sem parar. Você pensa em mim o dia todo. Você pensa em mim sem parar. Você pensa em mim o dia todo. Você pensa em mim sem parar. Você pensa em mim o dia todo. Você pensa em mim sem parar. Você pensa em mim o dia todo. Você pensa em mim sem parar. Você pensa em mim o dia todo. Você pensa em mim sem parar. Você pensa em mim o dia todo. Você pensa em mim sem parar. Você pensa em mim o dia todo. Você pensa em mim sem parar. Você pensa em mim o dia todo. Você pensa em mim sem parar. Você pensa em mim o dia todo. Você pensa em mim sem parar. Você pensa em mim o dia todo. Você pensa em mim sem parar. Você pensa em mim o dia todo. Você pensa em mim sem parar. Você pensa em mim o dia todo. Você pensa em mim sem parar. Você pensa em mim o dia todo.
Você pensa em mim sem parar. Você pensa em mim o dia todo. Você pensa em mim sem parar. Você pensa em mim o dia todo. Você pensa em mim sem parar. Você pensa em mim o dia todo. Você pensa em mim sem parar. Você pensa em mim o dia todo. Você pensa em mim sem parar. Você pensa em mim o dia todo. Você pensa em mim sem parar. Você pensa em mim o dia todo. Você pensa em mim sem parar. Você pensa em mim o dia todo. Você pensa em mim sem parar. Você pensa em mim o dia todo. Você pensa em mim sem parar. Você pensa em mim o dia todo. Você pensa em mim sem parar. Você pensa em mim o dia todo. Você pensa em mim sem parar. Você pensa em mim o dia todo. Você pensa em mim sem parar. Você pensa em mim o dia todo. Você pensa em mim sem parar. Você pensa em mim o dia todo. Você pensa em mim sem parar. Você pensa em mim o dia todo. Você pensa em mim sem parar. Você pensa em mim o dia todo. Você pensa em mim sem parar. Você pensa em mim o dia todo. Você pensa em mim sem parar. Você pensa em mim o dia todo. Você pensa em mim sem parar. Você pensa em mim o dia todo. Você pensa em mim sem parar. Você pensa em mim o dia todo. Você pensa em mim sem parar. Você pensa em mim o dia todo. Você pensa em mim sem parar. Você pensa em mim o dia todo. Você pensa em mim sem parar. Você pensa em mim o dia todo.
Você pensa em mim sem parar. Você pensa em mim o dia todo. Você pensa em mim sem parar. Você pensa em mim o dia todo. Você pensa em mim sem parar. Você pensa em mim o dia todo. Você pensa em mim sem parar. Você pensa em mim o dia todo. Você pensa em mim sem parar. Você pensa em mim o dia todo. Você pensa em mim sem parar. Você pensa em mim o dia todo. Você pensa em mim sem parar. Você pensa em mim o dia todo. Você pensa em mim sem parar. Você pensa em mim o dia todo. Você pensa em mim sem parar. Você pensa em mim o dia todo. Você pensa em mim sem parar. Você pensa em mim o dia todo. Você pensa em mim sem parar. Você pensa em mim o dia todo. Você pensa em mim sem parar. Você pensa em mim o dia todo. Você pensa em mim sem parar. Você pensa em mim o dia todo. Você pensa em mim sem parar. Você pensa em mim o dia todo. Você pensa em mim sem parar. Você pensa em mim o dia todo. Você pensa em mim sem parar. Você pensa em mim o dia todo. Você pensa em mim sem parar. Você pensa em mim o dia todo. Você pensa em mim sem parar. Você pensa em mim o dia todo. Você pensa em mim sem parar. Você pensa em mim o dia todo. Você pensa em mim sem parar. Você pensa em mim o dia todo. Você pensa em mim sem parar. Você pensa em mim o dia todo. Você pensa em mim sem parar. Você pensa em mim o dia todo.
Você pensa em mim sem parar. Você pensa em mim o dia todo. Você pensa em mim sem parar. Você pensa em mim o dia todo. Você pensa em mim sem parar. Você pensa em mim o dia todo. Você pensa em mim sem parar. Você pensa em mim o dia todo. Você pensa em mim sem parar. Você pensa em mim o dia todo. Você pensa em mim sem parar. Você pensa em mim o dia todo. Você pensa em mim sem parar. Você pensa em mim o dia todo. Você pensa em mim sem parar. Você pensa em mim o dia todo. Você pensa em mim sem parar. Você pensa em mim o dia todo. Você pensa em mim sem parar. Você pensa em mim o dia todo. Você pensa em mim sem parar. Você pensa em mim o dia todo. Você pensa em mim sem parar. Você pensa em mim o dia todo. Você pensa em mim sem parar. Você pensa em mim o dia todo. Você pensa em mim sem parar. Você pensa em mim o dia todo. Você pensa em mim sem parar. Você pensa em mim o dia todo. Você pensa em mim sem parar. Você pensa em mim o dia todo. Você pensa em mim sem parar. Você pensa em mim o dia todo. Você pensa em mim sem parar. Você pensa em mim o dia todo. Você pensa em mim sem parar. Você pensa em mim o dia todo. Você pensa em mim sem parar. Você pensa em mim o dia todo. Você pensa em mim sem parar. Você pensa em mim o dia todo. Você pensa em mim sem parar. Você pensa em mim o dia todo.
Você pensa em mim sem parar. Você pensa em mim o dia todo. Você pensa em mim sem parar. Você pensa em mim o dia todo. Você pensa em mim sem parar. Você pensa em mim o dia todo. Você pensa em mim sem parar. Você pensa em mim o dia todo. Você pensa em mim sem parar. Você pensa em mim o dia todo. Você pensa em mim sem parar. Você pensa em mim o dia todo. Você pensa em mim sem parar. Você pensa em mim o dia todo. Você pensa em mim sem parar. Você pensa em mim o dia todo. Você pensa em mim sem parar. Você pensa em mim o dia todo. Você pensa em mim sem parar. Você pensa em mim o dia todo. Você pensa em mim sem parar. Você pensa em mim o dia todo. Você pensa em mim sem parar. Você pensa em mim o dia todo. Você pensa em mim sem parar. Você pensa em mim o dia todo. Você pensa em mim sem parar. Você pensa em mim o dia todo. Você pensa em mim sem parar. Você pensa em mim o dia todo. Você pensa em mim sem parar. Você pensa em mim o dia todo. Você pensa em mim sem parar. Você pensa em mim o dia todo. Você pensa em mim sem parar. Você pensa em mim o dia todo. Você pensa em mim sem parar. Você pensa em mim o dia todo. Você pensa em mim sem parar. Você pensa em mim o dia todo. Você pensa em mim sem parar. Você pensa em mim o dia todo. Você pensa em mim sem parar. Você pensa em mim o dia todo.
Você pensa em mim sem parar. Você pensa em mim o dia todo. Você pensa em mim sem parar. Você pensa em mim o dia todo. Você pensa em mim sem parar. Você pensa em mim o dia todo. Você pensa em mim sem parar. Você pensa em mim o dia todo. Você pensa em mim sem parar. Você pensa em mim o dia todo. Você pensa em mim sem parar. Você pensa em mim o dia todo. Você pensa em mim sem parar. Você pensa em mim o dia todo. Você pensa em mim sem parar. Você pensa em mim o dia todo. Você pensa em mim sem parar. Você pensa em mim o dia todo. Você pensa em mim sem parar. Você pensa em mim o dia todo. Você pensa em mim sem parar. Você pensa em mim o dia todo. Você pensa em mim sem parar. Você pensa em mim o dia todo. Você pensa em mim sem parar. Você pensa em mim o dia todo. Você pensa em mim sem parar. Você pensa em mim o dia todo. Você pensa em mim sem parar. Você pensa em mim o dia todo. Você pensa em mim sem parar. Você pensa em mim o dia todo. Você pensa em mim sem parar. Você pensa em mim o dia todo. Você pensa em mim sem parar. Você pensa em mim o dia todo. Você pensa em mim sem parar. Você pensa em mim o dia todo. Você pensa em mim sem parar. Você pensa em mim o dia todo. Você pensa em mim sem parar. Você pensa em mim o dia todo.